Juan Pablo de Vera é o CEO da DX Media, que está fazendo esse evento fantástico aqui no Centro de Convenções Rebouças, com essa nova modalidade que é a mídia out of home nos eventos, nos centros de convenções, pavilhões e exposições. Está sendo um grande sucesso, né, Juan Pablo? Ah, obrigado, Otávio. Está sendo realmente sim. Somos uma empresa nova que está trazendo uma inovação, uma parceria inédita para o mercado de eventos e entretenimento. E estamos muito felizes, principalmente pela acolhida dos parceiros, dos colegas responsáveis pelos principais centros de eventos, de poder trazer essa inovação, de poder trazer essa solução para os promotores, para os patrocinadores e poder contribuir com a evolução do setor de eventos, trazendo modernidade, trazendo todo esse mundo digital, com soluções cada vez mais ágeis, de maior engajamento, e que permitem gerar uma nova solução com novos recursos, novas receitas para o mercado de eventos, com uma melhor entrega, com mais valor. Como é que está sendo a receptividade por parte dos promotores? Ontem, por exemplo, eu estive na Abrin, aqui no Expo Center Norte, e eu fiquei ali, o que nós temos ali, a iluminação e o brilho do LED dentro da Abrin. Eu acho que vai mudando esse conceito, né? Ah, sem dúvidas, o setor de eventos está em uma retomada muito forte, estamos muito felizes de ver os colegas realmente conseguindo recuperar e posicionar muito fortemente esse calendário tão importante dos eventos para o desenvolvimento da economia. E nosso objetivo é esse, fazer eles brilhar, fazer aproveitar a tecnologia dos painéis de LED, aproveitar esse brilho, a luminosidade que eles tragam para que seus clientes, seus patrocinadores brilhem junto com eles e que os eventos sigam sendo uma mola propulsora para o desenvolvimento econômico do país. Por ser uma mídia inovadora, a DX Media também tem o seu departamento de consultoria, justamente para que os promotores, os organizadores de eventos possam extrair o máximo do que o LED, do que a mídia out of home oferece. Isso mesmo. Assim como toda inovação ou toda nova tecnologia vai chegando, o mercado de eventos vai se adaptando. Foi assim com a internet, foi assim com as mídias sociais, está sendo com o marketing digital e, sem dúvida, com o mercado de mídia exterior ou digital, out of home, como nós chamamos, também está sendo uma experiência. Sim? Então, nosso objetivo, compusimos uma equipe com expertos em mídia, com expertos no setor de tecnologia, do mundo digital, para poder treinar, para poder desenvolver junto aos promotores de eventos e congressos uma nova maneira de lhes poder oferecer uma solução que agregue valor aos seus patrocinadores, aos seus participantes e que nos permita conseguir evoluir com essa inovação no mercado. Que a QR Code está aparecendo aqui, pegue a sua câmera, fotografe, entre em contato você que está aqui em São Paulo, você que está no Rio de Janeiro, em qualquer outro estado e outra cidade, você também tem condições de atender também. Hoje estamos atuando em Porto Alegre, em Curitiba, em Florianópolis, em São Paulo, em Santos, em Campinas, no Rio de Janeiro, Salvador, Recife e em breve continuamos para mais capitais. Muito bem. Juan Pablo de Vera, CEO da DX Media, aqui no nosso especial, aqui do evento da DX Media, no Centro de Convenções Rebouças. Muito obrigado, Juan Pablo. Obrigado, Otávio.